durante uma transformação ágil, a gente sempre vai ter uma pessoa que vai sabotar, que não vai querer fazer. E ela não pense que ela está fazendo por mal, tá? Porque ela realmente acha que ela está protegendo a tribo dela, a posição dela, o cargo que ela não quer perder, a família, né, que ela não quer ser demitida, então ela tem medo. Então, tem que tomar muito cuidado. Como é que a gente faz para essa pessoa se sentir mais confortável com a mudança? E explicar, né, por que que a gente precisa mudar. Isso é bem importante, né? Por que que a gente está mudando? É para melhorar? É para entregar mais, né? Então, e alinhamento, né? Se precisar fazer um feedback com as pessoas e também ensinar. É o momento que a gente pode ser um Agile Coach e ensinar por que estamos rodando isso, o que que proporciona, trazer cases de sucesso. Grandes empresas estão aplicando metodologias ágeis. Vocês conseguem dar uma pesquisada e encontrar várias rapidamente. Então, de repente, trazer o contexto e mais se agarre em quem quer mudar. Mas é importante trazer esse contexto, porque rodar o Scrum pela metade, no caso, você não estaria rodando, né? Então, o Scrum precisa ser rodado conforme está no guia, né? Então, a gente tem que seguir o guia, o mínimo. Não, o guia já é enxuto, né? Aí roda metade do guia, daí você não está usando o Scrum, né? Então, é bacana que tentar, pelo menos, rodar o Scrum completo para quem está aí na jornada.